tava ficando lá, ficar sozinho, foi espetacular. E a gente tava subindo, estava descendo. Quando eu subi, vocês ficaram. A mesma assim, eu disse, olha, eu subi. Mas é sua filha, é muito grande. Vocês viram que ela comeu no almoço? Oi? Ela comeu no almoço? Foi, eu vi, batata frita. Purê. Purê, batata frita e coca-cola. Oi, e de manhã comeu só batata frita. Foi a mãe que fez. Eu achei, eu acho que ela tá de namorinho com aquele. Tudo bem. Ela é doida aquela casa. Não, não.